nossos sinceros agradecimentos ao Metro Saúde e associações que prestigiam este encontro de confraternização. Uma forma de homenagear aqueles que ajudaram a construir o nosso metrô, bem como seus familiares. E já que nós falamos de construção, nós não podemos deixar de falar do Metro, que está sendo a cada dia construído um tijolinho a mais. E o responsável por essa construção, nós vamos chamar aqui agora, que é o presidente Fábio Mazeu. Obrigado aí. Obrigado a todos vocês que vão fazer a festa. A gente aqui só está para abrir a festa. Nós somos considerados pela segunda vez consecutiva o melhor plano de saúde do país em atenção à saúde do beneficiário. Isso não é pouco para a gente que está trabalhando. Há 22 anos, o Metros funciona como o seu plano de previdência. Nós, hoje, dia 22 de maio, a gente está comemorando os 22 anos do Plano 1, que foi agora dia 1º de abril. Então, vocês que hoje estão aqui reunidos, são aproximadamente 2.600 aposentados. Nós temos já uma folha de pagamento de 3 milhões e 700 por mês. Isso significa que a gente está hoje aqui plantando, como diz o Claudinei, mais uma comemoração, na verdade, na quarta tarde dançante, porque a gente tem que marcar todos vocês, tem que marcar muito bem, tanto participantes ativos como assistidos. O Metros é uma conquista de todos vocês. Vai abalar o Clube Holmes na festa, aqui na nossa quarta tarde dançante de hoje. Vamos receber com muito carinho Ítalo Queiroz. Quantos aqui ouvem os olhos que eram de fé? Quantos elementos amam aquela mulher? Quantos homens eram inverno, outros verão? Não, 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 não. Outonos caindo seco no solo da minha mão. Gemeram entre cabeças a ponta do esporão. Tiriri, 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 tiriri. Apontado não me toque o medo da solidão. Que veneno meu companheiro, desacato cantador. Oi, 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 oi. Dança, meu povo. E no primeiro açude do meu amor. Vamos embora, Metros. E é quando vem a sacode a cabeleira, a dança toda vermelha. E um olho cego vagueia procurando por um, por um, por um. E é quando vem a sacode a cabeleira, a dança toda vermelha. E um olho cego vagueia procurando por um. Simbora, meu povo. Sambista brasileiro Luiz Airão, junto com a banda Catedral. É também um pouco de uma raça que não tem medo de fumaça e não se entrega na hora de nós cadeirão pra sabida. Olha só, é melhor que ela tem pra dar. Olha só, é melhor que ela tem pra dar. Olha, gente, nas cadeiras que ela sabe dar. Faz pela volta, sentada de pra vida em bruxas. Morena boa, que me faz penar. Bota a sandália de pradinha e do samba, samba. Eu sou o samba, samba, samba. Samba! Aproveitou. Te aproveitou o silêncio da madrugada. Uma ladra realmente alugou.
amor. De levezinho, de leve, pegou meu violão, celesteiro. Speed.